É o filme que está em primeiro lugar no top japonês desde que estreou na última semana de julho. Kaze Tachinu, em inglês, The Wind Rises, o vento que sobe, em tradução livre, conta a história de Jiro Horikoshi, o engenheiro aeronáutico que projetou os caças Mitsubishi A6M-0, usados durante a Segunda Guerra Mundial pelo Japão, particularmente no ataque a Pearl Harbor, um dos mais traumáticos momentos da história dos Estados Unidos. Há quem veja no filme e no seu timing uma inquietante mensagem, uma repetição da sucessão de eventos que conduziram à guerra, com os planos do atual primeiro-ministro Shinzo Abe em rever a cláusula pacifista da Constituição japonesa numa conjuntura de estagnação prolongada da economia e após um desastre natural de grandes proporções, como foi o sismo seguido de tsunami de 2011. Tudo isto aconteceu na vida japonesa antes da Segunda Guerra Mundial, o terremoto de 1923, que destruiu Tóquio, e a depressão dos anos 30, que conduziu a uma onda de nacionalismo com os resultados que se conhecem. É a primeira vez que Hayao Miyazaki utiliza uma história real como base de argumento de um filme que realiza nos estúdios Ghibli, de que é criador. Com as obras que assinou, já venceu variadíssimos prémios, entre os quais o Oscar de melhor filme de animação em 2003 para A Viagem de Chihiro, ou o prémio Carreira no Festival de Veneza. Da lista fazem parte A Princesa Mononoke, que destronou Titanic como o filme mais visto sempre no Japão, O Castelo Andante ou, mais recentemente, Ponyo à Beira-Mar. Mas a importância dos estúdios de Miyazaki na animação mundial já vem de longe. Heidi foi a primeira de muitas coproduções japonesas com televisões europeias dirigidas por Miyazaki. A história da menina órfã, deixada com o avô nos Alpes Suíços, marcou certamente várias gerações, e a isso não é alheio o cuidado com que foi feita logo em 1973, com a equipa japonesa a percorrer cidades europeias em busca de inspiração. Pobrezinho, tão pequenino para ficar sem a mãe. Não devias dizer isso, o Marco ainda não sabia de nada. Marco, o menino que deixa a Génova natal em direção aos Andes, em busca da mãe, emigrada na Argentina, é outra das marcas do realizador, que não podia deixar de render homenagem ao Japão natal na série futurista Conan, o Rapaz do Futuro, em 1978. Agora, com 72 anos, Hayao Miyazaki continua influente e relevante. Os filmes que dirige estão entre os mais vistos de sempre no Japão e chegam a praticamente todos os cantos do mundo. The Wind Rises já está inscrito na competição do Festival de Veneza, que começa no final deste mês em Itália, mas não tem para já e, por enquanto, data de estreia em Portugal.